Vamos ver. Atenção! O Fast Six começa aqui. E Shakhtar por dentro foi para a dianteira. First Smith e Revenger vão brigando pelo segundo lugar. Yongyu se infiltrou pelo meio, tomou a terceira, a segunda e já dominou. Foi para a ponta e Yongyu tirou cabeça. Shakhtar não se entrega, os dois emparelhados. Revenger vai em terceiro, jeito bom. Lá pelo lado de fora, tomando a quinta, a quarta, já vai buscar e toma o terceiro. Revenger corre quarto, rendezvous em quinto. Mr. Juliano vai em sexto. Imperial Seller corre em sétimo, sete primeiros colocados. First Smith e Tramonto logo depois. E Shakhtar vai brigando com Yongyu pelos primeiros lugares. Jeito bom em terceiro, Revenger em quarto. Rendezvous ganha terreno amplo lá por dentro em quinto. Aproximam-se da reta de chegada. Pare pela variante. Contornam a última curva e entram pela reta final. Por dentro, Shakhtar. Yongyu alertado. Avança por fora. Jeito bom. Vem Revenge. Carrega pelo meio de raia. Cruzar os 400 metros finais. A briga acesa. Shakhtar por dentro. Pelo lado de fora. Yongyu. Revenge. Ele começa a evoluir pelo lado de fora. Revenge arranca duro pelo lado de fora. E já vai buscar o primeiro lugar. Emparelho e domina. Mas jeito bom. Vem melhor que ele. Emparelhou e dominou. Jeito bom veio para a ponta. Tirou cabeça para Revenger. Jeito bom, Revenger. Jeito bom, Revenger. Jeito bom, Revenger. Cruza na faixa final. Desfecho empolgante no primeiro pare do Fast Six.